Fala, minha galera, e os inscritos e as inscritas do canal. Gente, se você não for inscrito, já se inscreva. Hoje eu vou falar sobre alguns candidatos à prefeitura de Taubaté, a pedido do inscrito do canal, Fernando Almeida, entendeu, gente? Que é morador de Taubaté e apoiador do candidato Sérgio Victor, o candidato 30 aqui da cidade de Taubaté. E peço para você acompanhar o vídeo, se inscrever no canal, deixar o like. Depois eu vou fazer outro vídeo dando minha opinião. Vou fazer vídeo de cada candidato antes de domingo. Você pode esperar que vamos pôr o vídeo aqui de cada um aqui no canal, né? Então vamos pro vídeo. Se inscreva, deixa o like e pensa direito, gente, antes de você votar numa pessoa. Eu sempre recomendo, nas empresas, nos negócios, seja que for, prefeitura, é sempre bom a gente colocar gente nova, porque senão a gente fica fazendo. Domingo é dia de eleger prefeito de Taubaté. Não vamos deixar ser enganado mais uma vez. Tem pessoas que estão usando a imagem de outra pessoa para se promover, para enganar as pessoas, como já aconteceu em outras oportunidades, usar a imagem do presidente para dizer que é uma coisa que não é. E a gente já viu esse filme, já deu errado. E temos que fazer a coisa certa dessa vez. Eu escolhi votar no Sérgio Vitor 30 no dia 6. Domingo agora eu vou votar no Sérgio Vitor, o cara mais preparado, o cara mais competente dentre todos que estão aí. Júnior já teve 8 anos de mandato, não fez acontecer nada na cidade, pelo contrário, ele deixou uma dívida estratosférica para nossa cidade. Lorene, sem comentários. Coronel Pereira, sem comentários. O Saldi teve a chance dele. A Márcia. Quem é a Márcia? Conheço o Bolsonaro, não conheço a Márcia, não sei da onde ela surgiu. Fazer claro a parceria com o nosso governador Tarcísio de Freitas, trabalho com ele, temos um diálogo aberto, então essa parceria é muito natural. A gente vem trabalhando junto para Taubaté já temos conquistas juntos para Taubaté na drenagem, na macrodrenagem, nos estudos, nos assoramentos. E é com ele que eu vou contar e com mais 19 deputados federais. Candidata de última hora, candidata do Valdemar Costa Neto. Ela está usurpando do partido do presidente e se lançou aí como representante da direita de Taubaté. Só que não é. Márcia também trabalhou na prefeitura de Taubaté como secretária de governo em 2020 na gestão de Ortiz Júnior do Republicanos. Essa é a primeira vez que Márcia vai disputar uma eleição, mas ela já foi filiada ao PDT, ao Solidariedade. Porque eu sou Partido Liberal, né? Se eu for lembrar aqui, eu acho que a única filiação minha é do Partido Liberal. O óleo de peroba, olha só que eu vou te mostrar para que ele serve aqui em casa. Só sei que eu estou gostando! É, galera, eu não sei não. Eu achei esse negócio aí dessa Márcia. Eu, como estou vendo um vídeo aqui fazendo análise aqui, não, eu achei meio esquisito ela, sei lá, ela não sempre foi do PL, não. Vou pesquisar mais. E o Fernando, você errou o nome do coronel, mas tudo bem, né? Dá para entender. Mas é isso, essa questão da Márcia aí eu fiquei, achei meio duvidosa. Eu vou fazer outro vídeo, vou pesquisar melhor, tá bom, gente? Então, o que dá a entender que ela é filiada do PL agora há pouco tempo, não é de muito tempo nada, não. Eu acho que não tem alguma coisa aí que não, eu não achei legal, assim, eu acho que não tá certo, né? Essa é a minha opinião, é o que eu vi aqui agora, tá bom, gente? Então, espero vocês no próximo vídeo, vai ter mais vídeos dos candidatos da Prefeitura de Taubaté. Eu sou Fábio Viana, que tem vídeo de viagem, tem vídeo de música, tem vídeo de plantas, que é a quinta-feira das plantas, toda quinta-feira, toda semana eu faço. E estou atendendo o pedido do inscrito do canal, Fernando Almeida, né, gente? Que é inscrito do canal, é meu amigo, ele cursou meu trabalho, eu estou fazendo aqui. E se vocês quiserem deixar nos comentários, ah, fala do candidato tal. E se não gostar também, eu não posso fazer nada, galera, porque
Se você não pesquisar os candidatos que você vai votar, quem sou eu para dar palpite na sua vida? Só que não adianta, eu vou que fica bem claro, você fazer a mesma coisa e esperando um resultado diferente. Eu, minha opinião, se você tem uma empresa hoje, empreendimento, seja ele qual for, sempre é bom você colocar gente nova. Não quer dizer que as pessoas que estão lá não prestam. Eles têm o trabalho dele. Mas se não estiver prestando, é aquela coisa que ele fala, político e fraude, a gente tem que trocar pelos mesmos motivos. Ok, gente? Então, até de repente, deixa o like no canal. Não venha passar mal aqui com o que eu falei. É só assistir o vídeo, analisar, que tá aí, viu, gente? Fernando, até de repente, cara. Espero que tenha gostado do vídeo. Espero que tenha atendido seu pedido bem aí. E a gente vai trazer mais vídeos dos outros candidatos, né? Aqui a gente vai falar de todos, tá bom, gente? E é isso aí, até de repente.